Oi, eu sou a Babi e hoje eu vim falar um pouquinho com vocês sobre substrato, que é um tema que gera muita dúvida. Eu tenho certeza que você já chegou na floricultura, viu aquele monte de saco de substrato e não fazia ideia de qual comprar. Ou então você precisou trocar o substrato de algum vaso e ficou totalmente perdido, ou já viu um monte de receita por aí e não faz ideia de qual fazer porque todas são diferentes. Eu espero que esse vídeo te ajude a entender melhor quais são os insumos, a escolher melhor o seu substrato e até a fazer o seu próprio substrato, se aventurar aí nessas misturas doidas. Em primeiro lugar, eu gostaria de pedir para vocês se inscreverem no canal. Eu pretendo trazer muito conteúdo legal e eu acho que vocês vão gostar de acompanhar. Então vamos lá. A gente precisa saber que substrato não é terra preta, por exemplo. Substrato é sempre uma mistura que a gente faz para botar a nossa plantinha. Em resumo, é isso. A gente precisa saber também que os substratos costumam ter ingredientes com duas funções: funções físicas, e esses ingredientes a gente chama também de inertes, porque eles não vão dar nenhum nutriente para a nossa planta, eles só vão ter uma função que é física. Ou eles vão ajudar a manter mais umidade no substrato, ou eles vão ajudar a drenar melhor. É basicamente isso. E a gente tem também os ingredientes que têm a função nutricional. Então, são eles que vão nutrir as nossas plantinhas. É legal a gente saber também que não dá para a gente fazer um substrato único para todas as plantas, porque a gente sabe que as nossas plantas vivem em locais completamente diferentes, habitats diferentes, e a gente precisa respeitar isso quando a gente está cultivando as plantinhas aqui na nossa casa para a gente ter sucesso. Vou dar um exemplo. Os cactos e as suculentas, por exemplo, eles são plantas desérticas. Então, eles vivem lá naquele local extremamente arenoso, vivem no meio de rochas, adaptados para sobreviver meses sem água, e é por isso que eles acumulam água dentro dos seus tecidos. Então, nesse caso, se a gente colocar um substrato que seja exatamente o oposto, ao invés da gente estar ajudando a nossa planta, dando um substrato muito melhor, a gente vai acabar matando a nossa planta, porque aquela planta não é adaptada para criar defesas para esse tipo de ambiente. Então, é muito possível que o seu cacto e a sua suculenta morram por conta de fungos que se proliferam em um local mais úmido. Eu já dei um spoiler aí. A gente tem esse grupo de plantas desérticas, então a gente precisa fazer um substrato que não acumule tanta água. Em contrapartida, a gente tem também as folhagens, que são de um ambiente de floresta, né? O ambiente de floresta é aquele ambiente todo cheio de umidade, bem rico em matéria orgânica, de todas aquelas folhinhas que vão caindo e se decompondo ali. E geralmente é um substrato mais fofinho, segura bastante umidade. Então, se você tá gostando desse vídeo, não se esquece de curtir aí que vai me ajudar bastante. E fica até o final do vídeo porque vai ter duas receitas lá no final. Agora eu vou finalmente mostrar para vocês alguns dos insumos mais comuns e utilizados nos substratos que você vai encontrar no mercado. Bora lá. Então, esses dois são muito bons para compor a parte nutricional do nosso substrato, sendo que aqui a gente tem o trabalho das minhocas fazendo a compostagem de resíduos vegetais. Aqui tem a terra vegetal, que compacta um pouquinho mais. Aqui a gente tem a vermiculita, que é um mineral. Ele é muito bom para reter umidade. Embora a gente costume ver no substrato de cactos e suculentas, ele é totalmente inadequado para esse tipo de substrato, já que ele retém 5 vezes o seu peso em água. Então, ele é excelente em reter água e ele é inerte, né? Ele não vai ter nenhuma reação química e também não vai fornecer nenhum nutriente para nossa planta. Aqui, o carvão, ele é bem legal, ele também é inerte. Esse processo de queima faz com que ele se torne inerte. Ele drena muito bem a água e mais do que isso, ele absorve o excesso de água, então ele é ótimo para evitar encharcamento no nosso substrato.
Aqui a casca de pinos é muito boa para aqueles substratos de plantas epífitas, plantas que vivem geralmente em troncos de árvore, mas também é muito bom para os nossos substratos de folhagens, porque ele é pedaçudo, assim, então ajuda a drenar e ele também retém umidade. Essa aqui é a fibra de coco ou pó de coco e ela é aquela bem fininha. Ela é muito boa para deixar aquele substrato bem fofinho e retém bastante umidade também. É bem legal para aquele substrato de germinação de sementes ou até de folhagens também. Só cuidar com a quantidade para não ter umidade demais no substrato, tá? Os chips de coco também têm aquela mesma função da casca de pinos, é bem legal. Aqui, a casca de arroz carbonizada também é inerte por passar por esse processo de carbonização. Ele é bem porosinho, ajuda a não compactar tanto o substrato, ajuda a drenar bem. Então, é um insumo bem legal, especialmente para os substratos de cactos suculentas. E aqui é a perlita expandida, que é um material inerte também. Sensacional quando a gente quer drenar o nosso substrato, ele drena muito bem, não retém nada de umidade. Eu adoro usar perlita. Sempre tem uma pergunta assim no meu Instagram: ah, o que que é essas bolinhas brancas no substrato? Gente, é perlita e eu realmente sou fã de perlita, eu gosto de botar em todos os substratos. Bom, agora que vocês já conhecem os insumos, bora preparar substrato? Vamos primeiro para o substrato de folhagens. Bora lá. Uma medida de humus de minhoca, uma de terra, uma dos chips de coco, uma de perlita, um terço de fibra de coco fininha. Acho que eu vou adicionar também um terço de carvão. Um terço de carvão. Muito legal, né? É importante você saber também que você não precisa ter todos esses insumos, tá? Você pode usar uma coisa ou outra. Se você não quiser usar a fibra de coco fininha, pode usar vermiculita. Vai inventando aí. Pode ser que você tenha uma folhagem que seja um pouco mais fininha, precisa de mais umidade, então você pode aumentar um pouquinho essa quantidade de fibra de coco fininha. Ou adicionar vermiculita ou até um pouquinho mais de terra para manter um pouco mais essa umidade. Então agora bora para o substrato de cactos e suculentas. Duas medidas de perlita, uma de casca de arroz carbonizada, uma de carvão triturado e uma de humus de minhoca. Lembrando que aqui no substrato para cactos suculentas, a medida da parte que vai ser nutricional, aqui a parte de terra ou de humus, o que você for escolher, vai ser sempre de 20% e 80% de parte inerte. Agora é só mexer. Não compacta nem querendo. É isso aqui que a gente quer para os nossos cactos e suculentas. Era isso, assim como eu falei na das folhagens, você não precisa ter todos esses insumos. É legal que agora você já sabe para que que serve cada um, então você pode também escolher com maior qualidade. Lembra de não comprar para cactos e suculentas vermiculita. Vocês viram que o substrato de cactos e suculentas é para ser aquele bem poroso, que fica bem sequinho, que drena super bem. Aí vai diminuir muito o risco de você perder o seu cacto e a sua suculenta por conta de fungos radiculares. Se quiser usar só um produto, só um insumo inerte como a perlita, você também pode usar. Fica à vontade para inventar aí. Eu espero que as receitas ajudem vocês. Se você gostou desse vídeo, não deixe de comentar aqui embaixo, de curtir, de se inscrever e ativar o sininho para você saber quando vai entrar um novo vídeo aqui no canal. Foi um prazerzão. Beijo!